Gratidão a Deus sempre. A alegria abre o sentido da vida. Sem alegria, a nossa vida vira um fardo. Então ponha a alegria dentro do teu coração, que é essencial para a nossa vida. Para viver com alegria, desperte a humildade, a simplicidade e o espírito elevado para Deus. Em agradecimento, sempre a Deus. Reverencie-se ao nosso Deus, dizendo: Senhor, eu te agradeço por mais um dia de existência. Por isso, eu amo o Senhor, porque o Senhor é a minha luz, a minha força, a minha fortaleza, o meu refúgio, o Deus meu em quem confio. E gratidão a Deus sempre. Oh, glória!